tenho até a maior torcida no mundo. Falando em escola de samba, termo de carnaval, a Portela tem a maior torcida do mundo. É como o Barcelona, entendeu? Tem a maior torcida do mundo, a Portela no samba, a Portela é o Barcelona do samba. Maravilhoso, carnaval aqui no Rio, não tem coisa melhor do que no Rio. Aqui é o carnaval, é o povo, é alegre, por mais que o país esteja passando por essa crise, mas o povo gosta dessa alegria do carnaval. Eu amo o carnaval é alegria.